They brought me alive, but got no alibi. Bom dia, como é que vocês estão? Espero que vocês estejam muito bem. E mais um vídeo no canal para você mulher. Hoje o vídeo vai ser um vlog, vai ser aquela manutenção na casa. Também eu vou preparar o almoço, vocês vão acompanhando. Eu vou fazer hoje uma charque, um refogado de charque com batatas, que é uma delícia. E vocês vão acompanhando aí no decorrer do vídeo para ver o que é que nós vamos fazer juntos hoje, tá bom? Então, fica comigo até o final, que eu tenho certeza que vocês vão gostar. Começando já a limpeza por aqui, aí eu vou trocar as roupas de cama, pra poder ficar o final de semana com aquele cheirinho bem gostoso de lençol limpinho. Prontinho, cama forradinha, com cheirinho de lençol limpo, que isso é muito bom, não é, gente? Isso satisfaz, não é mesmo? Quando a gente tá organizando a casa, organizando o quarto, graças a Deus. Vou ter que dar uma paradinha na casa agora, pra poder adiantar o almoço, aí eu vou lavar logo essas loucinhas do café da manhã, porque eu já me livro. Agora tá na hora também de tomar o elixir que eu fiz de vinagre, maçã, vinagre de maçã, mel de abelha e água, que é pra tomar agora pela manhã 50 ml desse elixir. Aí esse elixir, gente, é muito útil porque aumenta a imunidade, também faz aquela limpeza no organismo, né? A gente tem que tomar durante 15 dias. Então, eu tô achando bom, assim. Pelo menos ele deixa mais disposta, que eu notei é isso, deixa mais disposta, diz que baixa colesterol, faz uns benefícios aí. Então, 50 ml, eu vou tomar agora. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. 'Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong. Já é a segunda rodada aqui da máquina. Eu lavei logo as roupas coloridas e agora só estão lavando as toalhas e os lençóis. Fazer um almoço bem rapidinho, porque quando é dia de sábado que eu estou limpando a casa, então realmente fica um pouco corrido. Aí eu vou fazer para o almoço charque com batatinha, que é muito fácil e uma delícia. Então eu vou pegar aqui a charque, picar bem picadinha para poder escaldar logo. Aqui eu já descasquei a batatinha e eu vou cortar em cubinhos, vou botar para cozinhar separadamente da charque, porque a charque é só para fritar, né? E aqui vai demorar mais um pouco, então eu já vou adiantando o processo, depois eu misturo tudo. Já coloquei a batatinha aqui para cozinhar.
Sendo que eu vou colocar algumas gotinhas de vinagre, que é para poder essa batatinha ela não ficar muito mole, tá? Eu quero al dente, então o vinagre ajuda nisso. E sal. Pronto. Meninas, também eu vou refogar aqui um arrozinho. Aí eu já coloquei alho, cebola, um pouco de óleo de coco, porque a gente tá usando muito aqui óleo de coco para substituir o óleo de soja, né? E vou botar também um pouco desse temperinho aqui do Guedes, que dá um sabor muito bom no arroz refogado. E aqui é um temperinho completo, né? Aí eu vou dar uma refogada aqui nesses temperos para colocar o arroz. Dar uma refogada boa no arroz é o segredo, hein, gente? Para deixar ele soltinho. Colocar um pouco de sal. E a batatinha tá aqui, ó. Já começou a ferver. Já escaldei também a charque duas vezes. Já escorri, tá ali pra começar a assar ela. Agora eu vou tampar, quando começar a chiar a panela, aí eu desligo, porque na panela de pressão é bem rapidinho. Vou começar agora a fritar essa charque com óleo de coco, porque vocês sabem que óleo de coco, ele não oxida, né, em alta temperatura. Aqui eu já tenho cortadinho no mixer alho e cebola, que eu já fiz passando quando eu fiz pro arroz. Aí eu vou colocar aqui também. Como vocês estão vendo, a charque já está bem fritinha, douradinha. Aí eu vou acrescentar agora a batata. Aí eu continuo refogando. Vou tampar um pouquinho para poder misturar os sabores. Deixar uns 5 minutinhos aqui, tampada. Para finalizar, aí agora eu vou colocar coentro bem picadinho.
Olha como tá ficando bonito, gente. E vou desligar o fogo. Agora que eu desliguei, aí eu posso colocar um pouco de azeite. Vai dar aquele sabor delicioso. E está pronto, olha. O nosso refogado de charque com batatinha. Prontinho aqui o arroz lindo e super saboroso que está. Fiz também uma saladinha. E aqui a nossa charque com batatinha. Então, graças a Deus, o almoço pronto. Vou terminar aqui de botar um cheirinho, passar um desinfetante de lavanda, né? Que vocês sabem que eu amo. Para finalizar aqui a limpeza do banheiro. Também aqui na pia. Eu gosto de passar um pouquinho de lustra-móveis, porque deixa a pedra também bem brilhosa. Prontinho, gente. Banheiro organizado, limpinho. É isso aí. Como satisfaz, não é? Um banheiro organizadinho. Pronto, meninas, só tá faltando terminar aqui a cozinha. Aí eu vou limpar logo o piso para finalizar a limpeza da casa. E é isso aí, meninas, é isso aí. Chegamos a mais um final de vídeo, espero que vocês tenham gostado. Espero que tenham gostado também da receitinha de charque com batatinha, que fica uma delícia. E
É um almoço bem rápido, né? Vocês viram aí que deu para deixar tudo organizado. E coloquem nos comentários se vocês têm sugestões de vídeos. Isso é muito bom para o canal. Se você gostou, não esquece do like, não esquece de compartilhar. Não esquece também de se inscrever no canal, porque isso é muito importante para o canal Pra Você Mulher. Porque vocês sabem que o YouTube ele gosta disso, né? Desse movimento, né? Dessa interação. Então, é só agradecer. Agradecer a você e agradecer ao Papai do Céu que está proporcionando mais um encontro da gente aqui. Tá certo? Então, Deus abençoe, uma ótima semana.